certo. Bom serviço. Italiana, parte ou não? Ali. Kielsen. 15 lock. Vinte a zero. Sorte lá. Por favor, podiam falar mais baixo em cima. Obrigado. Obrigado. Quarenta, trinta. Forte, sorte. Trinta zero, sorte lá. Quarenta zero, forte lá. Jogo, Arcanó, ganha 2-1, leads 2-1. Trinta zero, sorte lá. Quarenta zero, forte lá. What is the kills? 40-15.
João Nova. Glória Nova. Deixamos iguais, escolhemos um. Games to five. Joe, Arcona, six games iguais, 6 games all, tie break. Está encontrada a primeira finalista desta 20ª edição do Montebello Ladies Open, Arina Rodionova.